Vamos ver se pega. Eu já tô aqui com os detalhes lareados, moído todinho aqui. Vou ligar pra Giovana, Eu vou dizer que ela tá vários dias sem obrar, né? Sem evacuar antes, que empresa precisa. Exatamente, doutor. Vou tomar o azeite do óleo. É nem gênero. Azeite de dendê. Óleo de riso também. Alô? Alô, Giovana? Sim, é. Giovana, que é da clínica, que você ligou pra cá querendo tomar um produto pra ver se seu intestino funcionava. Eu liguei pra vocês. Sim, você tava vários dias ressecada, sem conseguir evacuar. Não, você tá louco. A gente queria estar enviando alguns produtos pra você ir testando, Giovana, pra ver se conseguir acabar com essa prisão de vento. Acho que você ligou errado. Mas você não tá vários dias sem conseguir abrir o intestino? Não. A gente tem um supositório aqui muito bom de mamão com ameixa e caroço e tudo. Não, pois você mesmo use, experimente. Eu vou ligar pro motoqueiro e deixar na sua casa. Vai ligar pra pariu, vá. Meu supositório de mamão tem que usar ainda hoje, porque ele já tá apodrecendo. Vá, que pariu, seu gay safado. Essa raiva toda é porque tu não obra, é ressecada, né? E você disse o quê, seu fresco safado? Teu cocô é de bolinha, feito cabra. Eu vou pegar seu número e vou amanhã pra delegacia, viu? Pode, você tá no inferno. Que isso, Sérgio Seca? Vá, que pariu, seu gay safado. Tchau, almoção. Não para, não para, mais um é daquele jeito, viu, menino? Vou ligar agora pra ver se o coice é grande. Bora, gente. Eu vou ligar agora, já tá aqui os detalhes. Ligar pra Ana. Você que ela fugiu da jaula e eu fui pago pra capturar ela. Será uma onça? Será? É, nós reunimos, né? É um sono pintado. Perigo monstro. Alô? Opa, Ana, tudo bom? Tudo bem. Dona Ana, a gente tá com uma missão um pouco difícil, que é recapturar você. Como é? Faz quanto tempo que você fugiu, Ana? Fugi da onde? Você pediu pra entrar em contato com você, pra ver se você se entregava. Vixe, como é? Me fala aí alguma coisa. Me fala aí direito, porque eu não tô entendendo nada. Ah, mas olha, o povo me contratou, porque disse que você tá fugitivo, tinha fugido e era pra eu capturar você. Olha só, quem é você? Eu fui o velho que foi contratado pra recapturar você. Recapitular quem? Você não é fugitiva? Fugitiva da onde? Aqui do circo. Do circo? Não é porque fugiu uma leoa aposentada e pediram pra eu pegar você pra botar no lugar dela. E você não tem o que fazer, não? Junta muito mosquito na tua garupa, hein, leoa? Vai procurar um lavado de roupa? Eu respeito. Se eu fosse você não sabe com quem você tá mexendo, não, viu? Você nem me conhece pra tá falando essas palavras. É bom que você leve um castigo tão grande, viu? Você se prepare, procura o seu lugar, não vergonha na sua cara. Respeito. Respeito você. Não dá trabalho não, vem pra jaula, Lior. Não tem o que fazer, vai procurar um trabalho pra fazer, rapaz. Para essa ajuda, Lior. Homem, vai se libertar, perturbado, demônio, satanás do inferno. Queima! A hora do moção. Chama na grande, papai! Essa grande é bem. Olha, amor, que é pequeno, jambo. Eu vou ligar agora pra Agatha. Agatha. Eu vou dizer que você. O telefone. Tá cortando. Mas o telefone tá cortando. Ela é conhecida como Inhame. Inhame? Inhame. Porque tem o cará e tem o Inhame. Ah, é. Inhame é mais cabeludo. Que é cabeludo é o cará lambu. Não, é o não sabe o que é isso, não. Isso é mental. Alô? Alô, dona Agatha? Quem está falando? Opa, dona Agatha! Sim, quem é que está falando? Você que... A voz... Está falando com o telefone? É.
Tá falhando mesmo. Ó, então vendo como tá falhando? Tá falando muito. Mas que tá normal, deve ser aí, né? Que você... Eu não sei, meu filho. Empurra aqui esse negócio dessa tomadinha que ele empurrou naquele dia. Chega, Pedro. Pera aí um momentinho, viu? Mandar ele encaixar aqui mais direitinho pra ver. Manda encaixar, talvez melhor, né? Encaixa ali bem direitinho. Sim. Olha lá. Fala agora, amigo. Tá falhando de qualquer jeito. Como é que você vai... Tentei? Melhorou um pouquinho. E agora, tá cortando? Tá não, agora não, olha. Deixa eu ficar mexendo no cabo aqui pra ver, peraí. Tá certo. Deixa eu mexer agora. Pronto, como é que tá? Tá melhor? Tá não, tá bom. Pronto, então eu vou botar aqui da baixa que ficou bom o telefone de um homem, né, que é tu? Você quer mangar da minha cara, né, meu filho? Não, sério, tu não é homem? Sai, você vai tomar no c... Não é o rapaz do telefone não, né? Sou eu do telefone, tô testando pra ver se tá bom. Alô? Ei, tu é a cara, irmã da Yami, é? Vai tomar banho, rapaz. Você tá pensando o quê? Tô pensando em jantar um Yamizinho com manteiga mais tarde. Vai se lascar, seu filho de uma égua. Vai falar com sua mãe. Vai dar trato em sua mãe, cachorro. Que isso, cara? Tchau, almoção. Não para o moída, a fuleiragem é grande. Eita, Pila. Eu vou ligar agora pra Melo. Melo? Vou ver que ele perdeu uma aposta. Homem, aposta de peixe? Já conheci que ele, a família dele tem a boca muito grande. Boca de cachorro. É boca de jacaré. Ai, jacaré. Alô? Alô, é o senhor que é Melo? Sou sim. Ei, seu Melo, eu tô ligando pra cobrar a aposta que você fez. Ó, rapaz, ninguém fez aposta de nada não, rapaz. Que novela é essa? Ninguém fez aposta de nada não, rapaz, conversando. Foi você e sua esposa que fez a aposta. A minha esposa não foi aposta com ninguém não, rapaz. É, mas foi você, dois, você e ela. Não, ninguém fez aposta com nada não, conversando água, rapaz. Que bora. Ó, tá certo? Seu Melo, você não tá lembrado não? Não, conversa com quem tá falando, qual é seu nome? Seu Melo, me desculpa, agora você fez uma aposta, perdeu, se não quiser pagar, diga. Eu fui aposta com você, rapaz, conversando água, rapaz, te vira. Eu sou homem de aposta não, rapaz. Eu sou homem de fazer, eu e minha mulher não somos família de fazer aposta não, rapaz, conversando. É mais fácil dizer que gastou dinheiro em outra coisa do que dizer que não tá lembrado. Alô? Opa, esposa do seu Melo? É. Opa, filho, eu tava falando que o seu Melo, gente boa, tudo. Eu tava sob uma aposta que vocês fizeram, tá lembrada? Que aposta foi essa? Ele apostou que sua dentadura tinha mais dente que um jacaré e perdeu. Eu postei o p*** da sua mãe e o p*** do seu pai, viado, você é vergonha da alboga. Eu respeito. Eu respeito, é um viado, você é um viado da alboga. Você é viado. Eu sou um homem. Logo de ser viado. Tu é boca de jacaré. O Brasil é só moção. Bexiga! Para, não para, é só na orelha, uma atrás da outra. Eu vou ligar agora pra Beth. Eu vou dizer que ela quer que um ônibus passe na porta dela. Na porta? A porta tem que ser muito grande, passar um ônibus. Ela é conhecida como catraca. Ela ficou beba, os meninos ficaram passando por debaixo dela. Amiga da casa. É uma catraca de ônibus. Alô? Alô, dona Beth? É? Dona Beth, eu tô ligando aqui do sindicato pra saber de uma reclamação da senhora que queria que o ônibus passasse aí na porta da senhora. Como é que a senhora quer que ele passe? É o quê? A senhora não tá reclamando que queria que o ônibus passasse aí na sua porta? Meu filho, eu não tô entendendo nada. A senhora não pediu pro ônibus mudar a rota e passar aí na sua porta? Não. Meu filho, para começar, o ônibus passa na minha porta. Sabe por quê? Eu não tenho ninguém estudando.
É, Beto, mas você queria que o homem, além de passar na sua porta, passasse por dentro de casa. É demais, né? E de qual empresa é esse ônibus? É daqui do circular, porque a gente trabalha aqui, o povo estava reclamando que queria mudar a rota. Pois não, meu filho. Eu não pedi nada. Não vou viajar. Quando eu quero me locomover, eu vou. Eu tenho meu carro próprio. Foi alguém que usou isso. Entendeu? Entendi. Mas já que não dá pra passar o ônibus aí na sua porta, deixa passar pelo menos na catraca. Largue de ser besta. Tu não é catraca, né? Largue de ser besta, rapaz. Catraca? Parabéns, Pegoa! Parabéns, Pegoa! Lá, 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 parabéns, Pegoa! Será que pega, hein? Será, hein? Uma pressão, monja. Só que tá disso, eu não vou mais ligar aqui. Liga. A mulher é a malandra. Alô? Ei, tem como passar na catraca, tem? Passar o quê? Passar o ônibus na catraca. Passa em... da sua mãe, seu fresco. Eu quero passar em catraca. Passa no dedo da sua mãe, que você é cabra safado. Você liga pra casa dos outros. Pra casa do esculhambando, cabra safado. Você não é homem, não? Sou um homem, não. Sou um velho. Eu tenho direito a passar por debaixo da catraca. Tenha vergonha. Respeito. Respeite a mulher dos outros, cabra safado. Chama catraca aí. Do Brasil, para na maior audiência do país, vou ligar agora. Vai lá. É o seguinte, eu ligo pra Lavinha. Lavinha? Eu vou dizer. Lavinha. Ela pra ajudar, eu tô com um homem engasgado aqui, sabe? Já, primeiro socorro. Ela é conhecida como Cri-Cri. Ela é toda Cri-Cri. Cri-Cri. Alô? Alô, quem tá falando? Gente, o senhor ligou e não sabe pra quem é a pessoa que ligou? Eu liguei pra falar com você, Lavinha. Sim, e eu sei com quem tá falando, não. Mas que eu liguei pra você porque é urgente. Se eu tô com uma pessoa aqui engasgada, eu não sei o que é que eu faça. E eu sei, o senhor tem que dar um jeito, né? Mas o que é que eu faço, hein, Lavinha? A pessoa tá aqui engasgada. O senhor bota assim nas costas um pouquinho que o que tiver na garganta sai. Deixa eu fazer de... A gente bate, é forte ou é fraco? É fraco. Ah, mas eu tava batendo, era de com força, nas cruz dele aqui nas pernas, nas costas, em cima dos pinhais, sabe, dele engasgado, é? Ah, é adulto, é? É, Lavinha, adulto, bicho engasgado, chega, tá ficando roxo, eu botei a cabeça pra baixo. Não, tem que bater uma pancadinha, que a pouco que tiver na garganta, sair pra fora, né? Lavinha, eu tô preocupado, será que não é melhor dar uma dedada, ele levar um susto e botar pra fora, hein? Eu não sei, viu? Mas Lavinha, Maria, me ajuda aí, ó. Não tem algum carro, não, que o senhor socorra, não? Nada, só tem um jumento do SUS aqui, mesmo assim, tá sem gasolina. Eu tô apesadozinho, me ajude, Lavinha. Qual é o sítio que o senhor está? Ô, peraí, o rapaz aqui desencasgou, que foi? Não tem como. O que é que o senhor quer dizer? Deus. Ele tá dizendo aqui, obrigado, Cri-Cri. Ah, pois tá bom, tá bem. Tá bom, Cri-Cri? Eu não vou ligar de novo, já sou lindo, né? Porque passou. Porra, bruto. A Ninarinha. Pegou? Ninarinha. Será, hein? Oh. Alô, Cri-Cri, tá aí, tá? Quem? Cri-Cri, eu digo ela que o rapaz tá passando mal aqui com osso de galinha. Não, não tá passando não, tá passando no seu c, seu viado da cara de rapaz. Eu não digo isso não, que eu não tenho culpa não, viu? É? Não tem culpa não? Tem não. Deixa sua palhaçada, rapaz. Seja um homem. Eu sou um homem, viu? Você é um homem o quê, cabra safado? Quiser testar. Tá ligando pra casa dos povos pra passar tote? Quer que eu vá aí pra gente dar umas beixadas? Viado da cara de rapaz. Isso. A hora do mundo.
moção. Exatamente, doutor. Se pegar de verdade. Bora, gente. Será, hein? Vou ligar agora pra Kátia. Kátia. Perguntar se ela faz comida japonesa. Vixe. Olha, é louco. Sushi, né? É. Sashimi. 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 É, e nós? Alô? Alô? Quem é? É Kátia que tá falando? Isso. Ô, Kátia, eu tô ligando pra saber quanto é o preço do sushi. Não, não faço sushi, não. E sashimi, você faz? Quem é você? Ei, mas o sushi dá pra quantas pessoas, hein? Se eu fosse você, eu ia ligar pra pessoa certa, porque você não tá ligando pra pessoa certa, não. Ô, Kátia, teu peixe é novinho, é bom, é o teu salmão? Meu filho, aqui ninguém vende peixe, não, meu filho. Ô, Kátia, mas teu sushi não é caro, não, né? Mas, meu filho, eu já lhe disse que aqui não é um restaurante. Ei, tem como ver aí com a dona da casa, Kátia, se... Ela faz rodízio de sushi, se ela vende? Não vende, meu filho. Ela é minha mãe. Ela não vende sushi, não. Mas não é sushi, não. É sushi, que é uma comida japonesa que eu queria levar o pessoal aqui do Bolsa Família pra comer. Pois pronto, ela não vende, não. Aqui não é um restaurante japonês. Aqui não vende comida japonesa. Se alguém deu esse número pra você, esse endereço pra você, deu errado, colega. Ô, colega, mas aí já foi restaurante japonês? Foi não, nunca foi restaurante não, aqui não. Ô, Kátia, eu só tô perguntando que eu tinha prometido levar o pessoal aqui pro sushi, eles não comeram nem ovo hoje, mas parece que você tá tão nervosa, não sei porquê. Tá bom, não tô nervosa não, é porque você tá insistindo com uma coisa que não existe. Não, mas o que tem aqui na lista, o cadastro que tem é de vocês como restaurante. Nesse cadastro. Sim, um cadastro. Mas um cadastro de quem, meu filho? Eu não tô lhe entendendo. Eu não tô lhe dizendo que aqui não é restaurante. Não, se é restaurante japonês, tu tá fazendo. O nome da tua mãe é Kyoko, né? Que ela é japonesa. Não, é não. Ela não é japonesa, nem chinesa, nem inglaterrense. Não é não, tá bom? E se você insistir perguntando, eu sei qual é o número de onde você tá ligando e vou lhe denunciar a polícia, tá bom? Então eu faço o favor de não ligar mais. Aí gato. Ai, mano. Bicha estressada, né? Deu menino. Pessoa querendo assim comprar um sushi, o sashimi. O peixe que é usado é o salmão. Hã? Alô? Salmão. Alô? Eu sou seu lindo de novo. Bota a sardinha mesmo. Olha, tá chama. Homem. Alô? Ei, Kátia, eu passei na frente, é restaurante mesmo, que a caatinga de peixe é grande, viu? E foi. Por que você não vai chamar a sua mãe, seu filho de uma mãe, hein? Seu Me respeite, viu? Respeite não, e por que você não respeita primeiro, seu Vai se lascar, seu filho de Ei, Kátia, vai tomar um banho, respeita o cliente que eu tô querendo aí pra gastar. Quem é que tá falando? Não, se identifica, quem é você? Oxe, deixa eu te dizer o que tá fazendo, que tá falando. Ei, tu também tá fedendo que só teu pescoço tá pura traíra. Vá se lascar, fera da p***. Ei, diga isso não, que você me conhece, viu? E eu te conheço, filho, eu quero te conhecer, você fazer ela me matar. Queria ver dizer isso na minha cara. Você aprende a respeitar, caba safado. Respeito, viu? Pra arrumar o que fazer, caba safado. Ei, parece que tem um sushi podre embaixo do teu sovaco. Vá se lascar, fera da p***. Vai tomar um banho. Ei, seu bandido! Não diga isso pro meu filho não, viu? Ele é o tão Tem bons 32 meninos, mais que a carroça de pio. Vamos ver se pega. Exatamente, doutor. Daquele jeito é Rejane. Rejane. É a famosa motorzinha. Eita. Homem. Alô? A Rejane tá falando? É, quem tá falando? Opa, Rejane, é com você mesmo que eu queria falar. É o seguinte, é porque a gente recebeu algumas ligações aqui de um gato que estava ligando aí da sua residência para cá.
Não, como é que um gato vai ligar? É, porque eu também não sei, não entendi isso, como é que foi que aconteceu, se foi alguém que botou, porque eu só sei que quando a gente atendia, aí ficava assim um miado, tá entendendo? Mas aqui da minha casa? Foi, Rejane, aí ligava daí, porque eu anotei o número do telefone aqui no Bina. Não, pois então, amiga, não foi desse número aqui não, porque só tem ele em casa. E esse gato tá onde, hein? Não, aqui não tem nem aqui não falou nem esse gato no telefone, não. Mas porque o número era daí, esse gato ficava miando, a gente achava que era alguma coisa importante, quando eu vim atender, era um gato. Então, mas não tem esse gato aqui no telefone. Sim, mas aí tem um gato, né? Porque a gente já soube por pessoas que passaram pra gente que você cria um gato. Eu crio um gato, mas o meu gato não fala, não. Mas não é falando, não, Regina. É miando. A pessoa ligava, tirava do gancho e ele ficava miando. Não, mas ele não tá nem aqui dentro, meu gato. Meu gato fica ali do lado de fora. Aí ficaram ligando daí, apresenta. Tem até pessoa muito doente aqui. A pessoa fica tirando a gente da paciência. Então, mas não se passaram troco, não foi daqui da minha casa, não. O senhor vai reparar direito que não foi da minha casa, não. Porque a vez... Ligo pra cá, outro nome e cai no meu. É, mas foi daí. Eu não sou mulher de passar trote pra ninguém, não. Então foi o gato. Não, mas o meu gato também não sabe pegar um telefone e ligar, não. É, mas não foi você mesmo, não. Foi seu gato. Pois é, mas não teve esse gato aqui em linha, não. É, mas eu tô dizendo, foi alguém que ligou e botou o gato aqui na linha pra ficar perturbando. Não, mas cuidado aqui, meu gato não vai nem perto do telefone, porque meu telefone é alto. É, Regina, você devia investigar isso aí, porque realmente é uma coisa assim que a pessoa fica assim fora do juízo, sabe? Mas não tem troço pra ir, não, meu senhor, eu já falei, caramba. Então por que você deixou esse gato ligar pra cá? Mas eu não sou médico, tô falando, eu tô falando que aqui não tem nenhum gato falando no telefone. O gato que a senhora cria é um siamês, é? É. Ah, então ele mesmo. Quando ele ligou pra cá, eu perguntei, de onde é que você tá falando? Ele disse, da casa do motorzinho. Ah, tá que pariu. Motorzinho? Esse é motorzinho, não é? Ô, porro bruto! A ginaria! De onde é que ele tá ligando? Ele da casa de motorzinho. Eu penso na pegada de amor. Homem. Alô? Opa, quem tá falando? O que tá acontecendo aí, meu amigo? Não, nada não, eu só liguei pra falar com o motorzinho, ela tá aí? Tá no c*** da sua mãe, filha da p***. Motorzinho tá aí dentro. Mamãe, a senhora tá com o boga turbinado. É mano. 4.2 turbo. Como é que tá o motorzinho aqui, ô? Ok, mas faz um barulho tão grande, parece uma moto. É, né? É. É igual... Tá, como? Mas você tá parecendo uma Kombi com o motor no fundo. É. Alô? Alô? Chega. Cadê o motorzinho, hein? Escuta aí. Escutei. Motorzinho, cadê ela, hein? Tá no r*** da tua mãe. Tá não, lá só tem feijão. Chama o motorzinho aí, chame. Ah, vai pro... Vai pro r*** da tua mãe, filho do ega, p*** que pariu! Vai pra p*** que pariu, cachorro! Tu parece também fala igual motorzinho! Filho do ega, não tem o que fazer não, cachorro! Eita, tu fala mais que pobre no sol, né? Ai, deu p*** que pariu! Ei, tu é motor de trator, é? Ah, pro inferno! Ei, tu deixou botar a vareta pra trocar o óleo do teu motorzinho? Ai, como vai dar o c*** na rua? Eu vou nada, motorzinho! Tá rendendo a tonelada na feira! E mulher, vai! Alô? Alô, quem fala? Quem está falando, por favor? Não, deixa de ser curioso. Sai do telefone e vai chamar motorzinho. Vou avisar aqui uma coisa. Não ligue mais para esse número, porque eu vou ser sujeito a ligar para a polícia e fazer um rastreamento desse número, porque isso não se faz, viu? Isso é uma casa de respeito, pois você escute bem. Tô escutando, seu aristocrata. Pois, meu frio, e sua língua poica.
Você entenda, viu? Sua língua é muito porca. Ó, eu vou entrar em contato, com minha prima, que ela é delegada e advogada também. E escute bem, ela vai rastrear esse número e esse número vai cair bem em cima de você, sua família, seu celular, quem você for. Mas não ligue mais pra esse número. Não, democrata, me desculpa aí, eu disse isso aí da boca pra fora, me desculpe. Não, não quero conversa não, você já ligou, agora eu vou ligar pra ela agorinha mesmo. Seja lá de quem é esse número, fazer um rastreamento. E você vai aprender a nunca mais passar trote. Mas eu não liguei não, foi Regiane que ligou pra mim. Mentira sua, mentira sua. Foi, ela ligou até cobrar. Mentira sua. Você tá mentindo, você não sabe nem com quem você tá falando. Ei, Vandala, cadê o motorzinho? Que a gente conversa tanto que ela não chega. Mas só tá no c****, querido. Ei, Vandala, motorzinho tá bem aí do teu lado, né? Procura pra ver se você encontra. Procura, tá mais perto do que você imagina. Olha lá, eu acho que tá lá dentro. Lá dentro ou aí dentro? Procure aí dentro, da onde você achar melhor. Tchau. Tchau não, bye. Tchau. Tchau, querida. Picadinha do Moção. Picadinha do Moção. Brasil. A maior audiência do Brasil é 21 anos. Obrigado pela sua audiência. Eu vou ler aqui agora, tá aqui, ó. Liga pra Laura. Eu vou juntar aqui, a senhora não tá passeando com os cachorros. Aí eu tenho que fazer uma viagem para recompensar. Alô? Alô, Laura? É, quem é que tá falando? Laura, a gente é aqui da Hot Dog, que é da proteção dos animais, e a gente tá querendo saber por que você não tá passeando com seus animais. Eu não tenho nenhum. Não adianta mentir pra gente, não, que a gente já sabe o que tem. Não, de jeito nenhum. Quer vir na minha casa, pode vir. Laura, é o seguinte, como o senhor não tá passeando com ele, eles estão muito depressivos, você precisa fazer uma viagem pra algum lugar com ele, pra eles se divertirem. Qual é o país que você gostaria de ir? Nenhum, porque eu não tenho cachorro pra levar, pra passear com o cachorro. Olha, Laura, me desculpe, mas você tá querendo enganar a gente. Até a voz nervosa você tá. Não, não, de jeito nenhum, tô tranquilo. É, porque eu tô ouvindo um cachorro latindo aí o tempo todo. Tem, tem cachorro latindo aqui lá no fundo do quintal, agora só não é meu. E de quem é? Dos vizinhos ali. Pois já que é o vizinho, pô, então você vai ter que viajar com ele e ele vai lhe puxando na coleira pra você ver como é ruim ficar presa. Certo. Com isso aí você faça essa viagem pra você? Ah, você tá com um jeitão tão ignorante, né? Agora quem veio com esse jeitão foi você. Você tá no cio, é? Você me respeite, viu? Não, mas no cio dos cachorros. Você me respeita que eu não sou nenhuma não, viu? Sou uma mulher de bem. Quem vai pra preso vai ser você. Porra, bruto. Será bom lugar de novo? Alô? Ei, por favor, vocês não ligam mais pra mim atrás de passear não, tá ouvindo? Seu moleque. Ei, moleque não. Você é o moleque, você. Como é que você liga pro estabelecimento alheio? Eu não liguei pra Laura nem pra não, que eu sou casado, viu? Ah, é caçar a véia pra você, você não é casado, quando eu não tenho um aproveitador, seu moleque. Cachorro, vagabundo, vai mesmo caçar o que fazer. Leve sua mulher, então já que você é casado, você pega sua mulher e manda ela ir dançar lá no cabaré, viu? Seu cachorro. Ô, bruto! Deixe na pegada de ar! Vai, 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 vai! Por aqui é um K, é um B, é um osso! Cabo-se! Então...